Há barulho na Beira. A Frelimo está a acusar, portanto, o Albano Karish de estar a comprar prémios que foi, na verdade, atribuído naquela reunião. E isto está a criar um grande alvoroço, de tal maneira que o Albano acabou dizendo que o Severino, que é quem falou que o Albano compra prêmios, não sei o quê, o Albano acabou lhe chamando de analfabeto político. Portanto, fica antenado. Já viste? Seja muito bem-vindo ao canal e a este vídeo no qual vamos, na verdade, abordar sobre este barulho que nos foi notificado, portanto, através do jornal Integrity. Parece que a Frelimo não está mesmo a gostar do trabalho que o Karish está a fazer lá na Beira. Está a criar um grande alvoroço lá na Beira. Portanto, fica antenado a este vídeo, inscreva-se ao canal, deixe o seu maravilhoso like. Até já. Sofres de gastrite, impotência sexual, problemas de visão ou não concebe? Chegou a G-Sera, suplemento 100% natural que já curou mais de 100 mil pessoas a nível mundial e com isso recebeu prêmios também internacionalmente. Fale conosco pelo WhatsApp na tela. Lembre-se, saúde é coisa séria, não lhe valerá nada ter muito dinheiro, mas sem saúde. Combatemos inclusive o peso com AG Fibre. Já chegou em Moçambique. Proteja o seu carro contra sol radiante, chuvas intensas e ventos. Você que tem aquela mania de lavar o seu carro só porque tem poeira, com este kit não só protegerá da poeira, mas também vai sim proteger a sua pintura. Adira já o kit porque está em um estoque muito limitado. A família, acontece que há semanas o presidente do Conselho Municipal da Beira, Albano Karish, teria apresentado, portanto, aos munícipes os prêmios conquistados na última gala PMR África, que decorreu na capital do país. O edil da Beira foi premiado com diamante como melhor presidente proativo ao nível das 65 autarquias do país. Mais do que isso, recebeu também outros prêmios que qualificam a Beira como uma cidade muito boa para se viver em segurança. O que acontece é que a Frelimo sai e contesta isto e diz que não. Este senhor aqui tem encomendado esses prêmios para parecer que ele é o tal, ele é quem resolve os problemas, mas a verdade é que ele não é. E mais, a Frelimo acusou a idilidade de má gestão. Um pronunciamento que deixou o Karish mesmo de boca aberta, de tal maneira que acabou respondendo, dizendo, olha lá, este Severino que está a falar aí é analfabeto político, defendendo a legitimidade dos prêmios e enfatizando que o trabalho da administração municipal é reconhecido por entidades independentes. A Frelimo não quer assumir que o Karish está a trabalhar lá. Mas se formos ver, a Beira não é a melhor de todas as cidades, mas tem coisas básicas que uma capital do país devia ter. E noutra vez foi perguntado o Karish, olha lá, irmão, não tem como mesmo replicar a Beira lá em Maputo? Infelizmente não tem como. Enfim, o que é que acha disso, família? Acha mesmo legítimo que a Frelimo acuse tanto a idilidade da Beira? Enfim, o que é que acha disto? Será justa mesmo esta acusação da Frelimo contra o Albano Karish? Diga aí nos comentários e dizer que por hoje é tudo. Fique bem, sem esquecer que nem todo famoso é rico, também porque dinheiro traz felicidade, mas afasta tristeza. E tchau!